Pessoal, eu sou o Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, tô de volta aqui. É de manhã, cedo. Estou aqui em busca aqui de lugares abandonados. Encontrei essa casa aqui, bem no centro da cidade. Agora, mais ou menos, deve ser 6h20 da manhã. Eu decidi vir esse horário. Porque é centro da cidade, pessoal. Então, eu decidi vir esse horário para poder. Porque o centro da cidade tem muita gente, muito carro, então. Muita gente curiosa, então, para poder não ter nenhum problema, eu decidi vir cedo. Essa casa aqui, pessoal, já tá completamente abandonada. Aqui tá uma garagem. Deixa eu entrar aqui. Cheiro ruim. Eu não sei se tem alguém aqui. Aqui tem um pequeno guarda-roupa. Pessoal que morava aqui. Faleceram. Eu não sei se faleceram aqui dentro da casa ou em algum outro lugar. Mas a casa, no caso, os donos faleceram. Então hoje se encontra completamente abandonada. Há uns tempos atrás, como eu sou da cidade, ela estava fechada. Mas uns dias para cá eu vi que ela está completamente aberta. Não sei quem foi que fez. E ela era toda de grade, ó. As grades retiraram todas. Não sei se estão. Vão preparar para demolir a casa. Pessoal, a casa é muito grande, pessoal. É muito grande. Eu acho que eu vou começar. Aqui tem um espaço aqui. Um quarto pequeno. Um pé de planta aqui bonito, pessoal. Eu vou lá pra frente. Eu vou entrar pela frente. Aqui é lugar de guardar coisa. Pessoal, tem muita coisa pra cá. Eu vou começar pela frente primeiro. Vou entrar pela porta da frente, né? Eu tô fazendo errado. Aqui tá tendo uma obra aqui nessa lateral aqui, ó. Acho que esse muro caiu, ó. Muro antigo. O muro caiu, fecharam aqui. Charanga lá na frente, o carro. Parei aqui na frente. Vou entrar nessa casa. Se me der um resultado bom, vem à noite. Se tiver alguma coisa sobrenatural nessa casa. Olá. Dá licença. Tem alguém aí? Aqui janela. Isso aqui era tipo uma varanda. Aqui é tipo uma varanda. Eu não sei se esse lugar também à noite é perigoso. Tô vendo umas coisas aqui pichado aqui. Coisa em centro da cidade. Eu acho que é pior do que na área urbana, no interior. Aqui tá uma janela, tudo caído. Casa muito boa. Isso daqui, ó. Isso aqui os antigos acho que vai lembrar. Isso aqui é o tal de. Acho que é talha. Guardava, botava água dentro, a água ficava fresca. Aqui. A água ficava geladinha. Aqui tem uma imagem de Cristo. Muito lixo espalhado. Aqui tem uns. Algumas coisas. Capim de velho. Olha a casa, o tamanho. Caraca. Muito grande.
Oi? Olha o corredor, pessoal. Essa casa é muito grande. Oi? Eu ouvi barulho aqui dentro. Quarto aqui com lustre. K2, pessoal, K2 está parado. Até agora tá tranquilo. Pequeno banheiro. Esse banheiro é para os dois quartos. Eu vou passar para lá. Aqui tá o box. Esse banheiro é para os dois quartos. Aqui, ó, o quarto grande. Esse aqui é o quarto principal. Fizeram um banheiro para os dois quartos. Que quando um estava usando o banheiro, trancava a outra porta. Aqui o grande guarda-roupa. Aqui tá a frente, ó, já começou o movimento na rua. Vocês podem ver o barulho dos carros. Aqui várias cotas de água. Já chegaram. Os donos não estão vindo aqui. É, pelo menos os herdeiros. Guarda-roupa velha, cheio de cabide no chão. Tem algo aqui dentro dessa casa, desse quarto aqui? Quer se aproximar desse aparelho? O K2? Eu ouvi um barulho quando eu cheguei na porta ali. Eu não estou vendo um cego. Até achei que era um morcego, pessoal, mas não encontrei um morcego aqui. Tem algo aqui dentro? Quer se aproximar desse aparelho, por favor? Ali tem um. Eu esqueci o nome que eu li. Lá em seu telhado. Vamos passar lá pra frente, lá pros fundos, quer dizer. A casa aqui, ó. Telhado já tá. Faltando algumas telhas ali, quebrou. E o forro já soltou. Parede tá rachada. Pegou fogo aqui. Andaram colocando fogo aqui. Tem gente frequentando essa casa. Aqui tem um pequeno guarda-roupa, um armário. Banheiro grande. Aqui um armário de pia, cagote e um box. Cozinha escura. Aqui pegou fogo, pessoal. Aqui pegou muito fogo. Será que alguém faleceu aqui nessa casa? Escoraram aqui, ó. Pra ninguém entrar. Imagina esse armário aqui, ó. Aqui acho que era a cozinha. Uma áreazinha de serviço. Aqui tem um armáriozinho da cozinha. Gente, casa grande. Olhando da frente, casa não tem muita aparência olhando pela frente, mas. E ela é comprida, olha o corredor. Olha, se vocês têm ideia. Lá, vai lá para o quarto, lá da frente. E aqui já tem mais corredor.
Acho que cansam da nossa casa, quem morava aqui. Quem queria fazer uma caminhada, não precisava nem ir pra rua. Só andar dentro de casa. Aqui um pequeno quarto. Tá até uma cuequinha ali, acho que é coisa de criança. Um quartinho de criança, bem escuro, preto. Mas acho que aqui era pintura. Ou é um quarto de pintura, né? Porque tem um negócio aqui, ó, de quadro. Esse negócio aqui, acho que é depois de quadro, pendurar quadro. E tem umas latinhas de tinta ali. Tem uma obra aqui, ó, de arte. Outro quarto aqui pegou fogo. Ou pegou fogo ou incendiaram, né? De propósito. Eu não sei. Pequeno banheiro. Essa casa está há muito tempo abandonada. Ou pelo menos fechada. Porque uns tempos atrás eu passava aqui na frente e eu vi ela fechada. Não vi ela do jeito que estava. Que tá, no caso. Aqui, cheguei os fundos. Aqui é o quintal dos fundos. Aqui também tem, ó, uma arazinha de serviço. Não sei se morava duas famílias que dividia a casa. Aqui tem um tanque. Não sei. Não é uma coisa só. Aqui uma casinha. O único lugar que tá com forro é aqui, ó. O único lugar que tá com forro. Aqui é uma janelinha. Desculpa, pessoal, tocou. É muito cedo, tá muito frio. A rinite tá atacando. Tô fungando o nariz. Aqui tem um. Uma outra parte aqui, que eu não sei se era aqui. Não pertence aqui, ó. Esse lugar aqui é maior que eu imaginava. Nossa, cheio de cano. Aqui é o lugar da área de guardar coisa também. Cheio de calha aqui. Tem um tacho ali, ó. Pessoal, desculpa. Cheio de poeira aqui dentro. De manhã. Fico mais sensível. Por causa do tempo. Aqui eu acho que é a casa de cachorro. Aqui era um canil. Aqui tinha dois cachorros grandes, de grande porte. Aqui caixa d'água. Olha, a última visita aqui. Tá aqui, ó. 12/4/2016. Eu já li 2011, 2015. A última visita foi 2016. Isso aqui é o controle do combate à dengue. Pessoal, que casa grande é essa, hein? Quintal enorme. Um cobertor aqui. Vem gente dormir aqui. Tem outra caixa d'água ali, que ali eu acho que é da cisterna. Tinha um portão ali, ó. Essa parte aqui é aberta, não sei se é. A garagem é ali, isso aqui era tudo aberto. Isso aqui é um pé de carambola. Tô dando carambola no chão. Ó, coisa de marmita. A gente percebe que tem.
presença de pessoas vindo aqui através do lixo que eles produzem. Esse lugar aqui se torna perigoso vir à noite. Só se eu vier acompanhado. Sozinho, aqui não vai dar não. Só se eu vier protegido. Mesmo assim. Tem algo sobrenatural nessa casa? Se comunica através do K2? Tô encucado com aquele quarto lá. Tem algo aqui nessa casa? Se comunica comigo? No K2? Olha o sol, pessoal. O sol já tá abrindo. Deve ser umas quase 7 horas agora. Se comunica comigo agora, através do K2. Faz outro barulho, que se for algo sobrenatural que estava nessa casa. Tem algo aqui? E quer uma comunicação? Aqui uma gaveta. Não dá pra abrir, não. Um armário muito grande, um quarto enorme. Uma pena, não, uma casa dessa grande. Tá completamente abandonado no centro. Bem no centro da cidade. Estou aqui mais ou menos que um de caminhada, mais ou menos 10 minutos da praça principal. 10 minutinhos de pé de caminhada. Aqui a casa, não sei se ela vai ter jeito para reforma, mas o local é, como é muito valorizado, isso aqui vale uma grana boa. A casa que não tá tão boa, mas pode demolir e construir uma nova. Aí vai vender o terreno. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo. Não consegui nenhum tipo de comunicação aqui. Vai valer como uma exploração nessa casa muito grande. Dá para se perder, vou sair por aqui logo. Dá para se perder nessa casa. Como eu falei, se quiser fazer uma caminhada, não precisa nem para rua. Pode fazer dentro de casa. E aqui andaram arrancando, ó. Tinha grades aqui, ó. Em todas as portas, toda janela, tinha grades. Arrancaram grade, tiraram janela também, alguma janela. Tô sentindo falta de alguma janela. Pode ser que isso aqui vai demolir, já foi vendido, então às vezes acontece isso. Tem pessoas aqui mesmo para poder tirar, acaba vazando a informação que isso aqui foi vendido e autoriza. No caso, essa retirada de grade pode ter sido algo autorizado e não fruto de furto. Ou pode também ter sido invasão também, pessoal estão roubando. Não sei. Aqui eu já vi, aqui é a garagem. E aqui é um quarto de guardar a coisa. Pessoal, vou encerrar o vídeo aqui. Pessoal, se inscreva aí no canal.